for different regions around the world, including Europe and the US, read 2003, you see that in China, residential areas are going in, is going into catering. Now, if I think about catering, it's probably the U.S. not in residential areas. So, having realized that it's commercial buildings, that we'll talk a little bit more about that later. Let's go on. You'll have a payback time, and I will show you examples later that paybacks actually monitor on a real-time basis. I think it's hourly basis right now. A bit more about that. And currently we're monitoring 11 hotels, for instance, areas of the hotels that are empty. You can switch off things like that. So the hotels have about 120 sensors measuring the usage of water, gas, electricity, and also reactive energy, energy that you create or that you have left over, you can put back into the system. On top of that, we have weather stations measuring that. Perhaps in the future it would be a good idea to have a system like this in your reporting, so that a hotel can create a simple information of all the hotels, if not responsible for you. You can look into because you could use your historical data to do predictions for the future. They're mentioned here, we have occupational report, weather report, the cost beat, and you don't have to go there and actually physically go there and turn down the heater or turn up the air conditioning. So then, in that case, if you have a cold and warm, it allows you to monitor what you're actually doing. In the future, it would be, I think, ideal to have a regulating system, a system that have to use less power, less energy for heating, but also for air conditioning. Now, there are a few examples of what we call green roofs, which provide a very good insulation for buildings. Nós tínhamos previsto fazer isto no nosso programa de governo. Apareceu uma entidade privada, neste caso associativa, a ACIF, a dizer que também queria fazer. Nada como juntar as duas vontades e daí resultar o apoio do governo a este projeto que culmina agora com estes resultados que são hoje aqui apresentados. Os meus parabéns a todos por isso, pelo sucesso da iniciativa e às unidades hotelárias que se disponibilizaram a participar com benefícios naturais neste projeto. Às entidades executoras, o meu obrigado também, sejam aquelas externas, sejam as internas, mostrando muita competência e muita capacidade para o fazer. Eu devo dizer que nestas circunstâncias, como dizia o meu amigo e presidente da empresa de eletricidade da Madeira, é bom, quando se fala de eficiência energética, que se a defina. E a melhor definição para a eficiência energética é dizer que a energia mais renovável, mais barata e mais limpa é a que não se consome. Ora, é disso que estamos aqui a tratar. Costumamos falar muito e bem de energia, mas temos que começar pelo princípio. A melhor energia é a que não se consome. Que a que custa menos, é a mais limpa e é a mais barata. E, portanto, faz todo o sentido nesta região, quando estamos a dar passos significativos nesta área da energia, falarmos de eficiência energética. Mas deixem-me dizer o prazer que eu tenho em falar disto, tendo a tutela da energia, porque é um sector em que eu, e creio que todos vós, nos sentimos efetivamente e de pleno direito europeus de verdade. Isto é, normalmente em outras áreas nós somos um pouco, ou quase, ou muito, dependentes da União Europeia. Isto é, a União Europeia que participa com quase tudo para que possamos alcançar os níveis de desenvolvimento que viemos a alcançar. Mas neste sector, nós somos europeus de pleno direito e em pé de igualdade porque somos contribuintes. Isto é, nós atingimos níveis no sector da energia que estão a ajudar a União Europeia a atingir as suas metas. Isto é, a média de penetração de energia renovável na União Europeia é muito inferior à que nós já hoje patenteamos. E, portanto, neste sector, nós estamos a ajudar a União Europeia. Neste sector somos europeus ao mais alto nível. E eu sinto-me muito, muito à vontade e muito gratificante por falar de energia, porque nesse aspecto, na Madeira, estamos claramente a ser europeus ao mais alto nível. Isso deve-se ao trabalho de todos, quantos os que estão sensibilizados para esta matéria.
e, sobretudo, para os protagonistas principais, e deixem-me que destaque, neste caso, a empresa de eletricidade da Madeira, que tem sido o motor, digamos, um instrumento principal da nossa estratégia para este sector de energia. Minhas senhoras e meus senhores, os recentes acontecimentos dão prova cabal de que o que pensamos há uns anos atrás estava correto. O que tratámos há uns anos atrás e que está sendo implementado no terreno agora estava absolutamente certo. Vejam a infelicidade que aconteceu no Japão, as explosões que aconteceram nas centrais nucleares, que obrigam, claramente, à procura de alternativas para a produção de energia. Vejam o que está acontecendo no mundo. Há uns anos atrás, um articulista conhecido em Portugal dizia que o mundo estava perigoso. Perigoso está agora. Perigoso está agora. E requer toda a nossa atenção, sobretudo nesta área. Nossa atenção, prevenção e estratégia. O aumento do preço do petróleo já ultrapassou os 100 dólares por barril. Quão certo estávamos, prevendo há uns anos atrás, que uma ilha como a nossa não podia ficar só dependente do petróleo. Face à instabilidade que o mundo atravessava, face às dificuldades que acontecem normalmente nos países produtores de petróleo, nós não podíamos ficar exclusivamente dependentes do petróleo. E por isso pensámos com arrojo, com audácia, numa solução que fosse alternativa ao petróleo. Disseram-nos que seria impossível numa região ultraperiférica, distante como a nossa. Mas teimosamente quisemos trazer o gás natural para a região autónoma da Madeira e ele vai aparecer aí como forma alternativa para não ficarmos exclusivamente dependentes de um só produto que até é finito, um dia vai acabar. E nós, na região autónoma da Madeira, estamos preparados para ter duas alternativas para quando houver dificuldades numa, termos sempre a outra para deitar mão. Mas nós estamos absolutamente de acordo com a tese que agora a União Europeia defende. Numa altura de crise generalizada no mundo, a energia pode ser um fator fundamental para o crescimento. Nós estamos a trabalhar nesse sentido. Mas estamos a trabalhar nesse sentido não agora que a União Europeia está dizendo isto, mas já há uns anos atrás, para que os resultados aconteçam agora. Nós trabalhamos em termos de eficiência energética já há muito tempo, contribuindo com a mudança de lâmpadas e de balastros. Nós temos projetos já no terreno, desde os fins múltiplos dos corridos, que têm sido exemplarmente elogiado no seio da União Europeia como uma particularidade original de uma região ultraperiférica. Temos um projeto grandioso, que é da remodelação da central hidroelétrica da Calheta. Dizia o Dr. Domingos Abreu, daqui a uns tempos vamos ter menos água, mas vamos ter uma lagoa com 1 milhão de metros cúbicos de água de reserva na central hidroelétrica da Calheta. Isto não são coisas que se estão a pensar agora porque nos estão a dizer estas coisas. São coisas que já se pensaram há uns tempos atrás e pusemos no terreno para precaver exatamente isto tudo. Isto significa a estratégia. Estratégia pensada, que não é valorizada nem tida a atenção, a devida atenção, como efetivamente merecia. Mas temos um projeto pioneiro. Pioneiro no mundo, que é o do biocombustível do Porto Santo, que esperamos, Deus nos dê saúde, Dr. Rui Rebelo, para ainda este ano podermos inaugurar e poder dali retirar uma experiência fantástica que pode, a curto prazo, transformar Porto Santo numa ilha dourada e verde. Já é meia verde com o campo de golfe, mas dourada e mais verde, sendo plenamente autossustentável em termos de produção de energia elétrica. Isto é gratificante para a nossa geração. Isto é gratificante porque todos, ao longo dos tempos, falavam nestas coisas como coisas utópicas que gostavam de um dia fazer e que agora vejo todos calados, nem escrevem sobre isto, nem elogiam o que estão fazendo. Parece que isto tudo foi fácil. Mas está para breve acontecer.
Mas dizia eu que, para além disto, nós já atingimos metas fantásticas. Em 2009, a penetração de energia renovável chegou aos 22,4%. Em 2010, as previsões são para que chegue aos 25%. Ora, a União Europeia traçou para os seus países membros que no ano de 2020 deveriam chegar aos 20%. Isto é, 10 anos antes, a Madeira já ultrapassou o que é a meta da União Europeia para os seus países. Mas isto tem uma particularidade. É que nós nem rios temos. Imaginem que tínhamos rios e que podíamos fazer barragens. De onde é que já não andávamos e qual a percentagem que já não teríamos? Com as dificuldades inerentes a uma região ultraperiférica, já vamos nos 25%. Nós queremos, efetivamente, ser um paradigma de sustentabilidade económica e ambiental. Queremos atingir, daqui a uns 5 anos, os 30% de penetração de energia renovável. Mas eu acredito que este número, como foi dado pela Torre Rebelo, está aquém do que, se calhar, podemos conseguir. Porque nós não nos vamos ficar por aqui. Eu já o desafiei para pensar noutro tipo de energia, daquela que é nossa, que não é preciso ser importada. Já o Dr. Rebelo está dando os primeiros passos a pensar em termos de geotermia e noutras que, na devida altura, serão anunciadas. Nós, ao mesmo tempo que estamos a fazer isto, e as pessoas nos acusam tantas vezes, injustamente, de despesismo. Despesismo é aqueles que gastam o dinheiro e não se vê onde é que gastaram. Nós gastamos dinheiro e toda a gente vê onde é que se gastou. A obra está feita e é palpável, existe. Mas há outro dinheiro que se está gastando nesta área. Também dinheiro com alguma dimensão e intensidade. Que daqui vai resultar uma poupança extraordinária. Vejam só, o que se gasta em importar petróleo. Se nós conseguirmos transformar esta despesa que é externa em despesa interna, isto é, usando as coisas que são nossas, em vez de irmos gastar dinheiro lá para fora para trazer petróleo que é de lá fora, se produzirmos energia com a hídrica, com a eólica ou com outras fontes renováveis, mas que são nossas, poupamos imenso dinheiro. Se nós não podemos exportar, como alguns países têm a capacidade de exportar, a não ser serviços, turismo e outros serviços, então temos é que não importar. E quanto menos importarmos, mais dinheiro fica cá dentro, e mais possibilidades nós temos de aumentar o nosso produto interno bruto, o nosso crescimento, fazer mais investimento, garantir mais emprego e mais bem-estar às pessoas. Estamos a falar de números avultados. Quanto mais a energia, a penetração de energias renováveis nossas forem utilizadas na produção da energia, é menos dinheiro que se vai lá para fora, é menos dinheiro que se gasta lá fora, e é mais dinheiro que fica cá dentro para a evolução da nossa economia. Minhas senhoras e meus senhores, eu quero finalizar dizendo, nós sabemos o caminho que queremos percorrer. Nós tivemos esta estratégia, seguimos-lo e estamos a alcançar resultados extraordinários nesta área. Que nos orgulha a todos, madeirenses. Podemos falar disto e desta área com qualquer europeu, que ele vos dirá que nós estamos no bom caminho. Agora é preciso que Deus ilumine quem tiver as responsabilidades de gerir o futuro. Que não se desvie desta rota, porque esta é aqui a rota certa. Sobretudo num momento particularmente difícil, como aquele em que vivemos, e que temos que adaptar o nosso modelo de desenvolvimento económico a esta nova conjuntura e a estas novas circunstâncias. Minhas senhoras e meus senhores, todos nós somos responsáveis. Todos nós somos responsáveis
para conseguir esse desidrato. E neste particular, que é a eficiência energética, por cada botão de eletricidade que se apagar em casa, está-se a contribuir para o futuro dos nossos filhos e dos nossos netos. A cada um cabe esta consciência coletiva, privada e coletiva. Não depende exclusivamente das entidades públicas. É louvável que as entidades hoteleiras estejam agora preparadas e melhor preparadas para ajudar nesta matéria. Creio que é um desafio que terá que ser alargado, não só às entidades hoteleiras, mas à sociedade em geral. À sociedade em geral. Acho que é o desafio desta nossa geração. Acho que estamos a cumpri-lo bem, mas podemos ir mais além. E acredito que podemos ir mais além. A todos muito obrigado. E deixem-me que termine fazendo graça com o que disse aqui há bocadinho um consultor, um executor deste projeto, a propósito de uma das medidas que nos hotéis se devia tomar, eu acho que sim, de apresentar à saída do hotel os gastos de energia que cada pessoa teve. Porque vai poder-se correr o risco de um homem da recepção olhar para o gasto e dizer: "Oh, mas não tomaste bem." Muito obrigado.